E aí galera, tudo certo com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Como vocês sabem, 2022 está acabando e na virada de ano, muitos aparelhos vão deixar de funcionar o WhatsApp. Isso acontece todos os anos, então fique atento. Hoje eu quero trazer para você a lista completa dos aparelhos que deixarão de funcionar o WhatsApp em 2023. São diversos aparelhos de várias marcas e eles não receberão mais suporte do aplicativo devido serem smartphones antigos. E para começar, eu quero mostrar os aparelhos da Apple. Nela, o iPhone 5 e 5C não funcionarão no WhatsApp a partir do dia 31 de dezembro de 2022. Vamos conferir então agora os aparelhos da marca ZTE, que são o ZTE Gran S Flex, o ZTE Gran X Quad V9 87. E também, por fim, o ZTE Memo V9 56. Agora vamos para os aparelhos da fabricante HTC. Nela temos apenas um dispositivo, que é o HTC Desire 500. Continuando nossa lista, vamos partir agora para os aparelhos da Huawei. Nela, então, o Ascend D, Ascend D1, Ascend D2, Ascend G740, Ascend Max, Ascend P1 e Ascend D Quad XL deixarão de funcionar o WhatsApp em 2023. Então vamos conferir agora também os aparelhos da Lenovo. E por aqui é apenas um, que no caso é o Lenovo A820. Agora vamos para a fabricante que terá mais aparelhos que deixarão de funcionar o WhatsApp, que é a LG. Nela temos o LG Enact, o LG Lucid 2, o LG Optimus F3, o 4X HD, o Optimus F3Q, Optimus F5, Optimus F6, Optimus F7, também o L2-2, L3-2, L3 2 Dual, L4 2, L4 2 Dual, L5 Dual, L5 2, L7, L7 2, L7 2 Dual e por fim o LG Optimus Nitro HD. Ufa, a lista aqui foi grande, hein? Vamos conferir agora também os aparelhos da marca Samsung. No caso aqui serão o Galaxy Ace 2, o Galaxy Core, o S2, o S3 Mini, o Galaxy Trend 2, o Galaxy Trend Lite e também o Galaxy Xcover 2. E por fim, vamos conferir a lista de smartphones da Sony, que são apenas três: o Xperia Arc S, o Xperia Miro e por fim o Xperia Neo L. Enfim, pessoal, queria trazer para vocês aqui a lista completa destes aparelhos que em 2023 não funcionarão mais o WhatsApp. Conta aqui nos comentários se você usa ou conhece alguém que usa um desses aparelhos que eu citei. Não esquece de compartilhar esse vídeo com os teus amigos, principalmente lá nos teus grupos do WhatsApp. E se você gostou do vídeo, deixa o gostei aqui embaixo. Se não for inscrito, se inscreva. E não esquece de seguir a gente também nas redes sociais. Não precisa sair do canal, não. Tem outros vídeos recomendados na tela para vocês e clicando aqui, você rapidamente já se inscreve. Valeu, até a próxima, muito obrigado, tchau, tchau.